Salve galera, Thiago falando e bem-vindo ao nosso canal Pulo do Gato. Pessoal, hoje eu vou trazer uma informação top para vocês, tá? Vou mostrar para vocês como tirar barulho de cooler, tá bom, galera? Você que tem uma fontezinha de computador ou um coolerzinho, pode ser também cooler de notebook, cooler de fonte de placa de vídeo, etc, que tá fazendo aquele zunido, aquela barulhada. Vou mostrar para vocês como retirar esse barulho, pessoal. É bem simples, tá? O que a gente faz? Vou pegar esse cooler aqui de exemplo, tá vendo? Esse aqui é um cooler de processador, tá? Esse aqui é o dissipador dele. E essa parte maior aqui é o cooler, tá? Eu não vou desmontar aqui, não tem necessidade de desmontar, que a gente vai precisar acessar essa parte aqui, tá vendo? Onde tem o símbolo da Intel, tá? Tem uma etiqueta que a gente tira essa etiqueta. E aqui a gente tem acesso ao eixo do cooler. Dá pra vocês verem aí, pessoal? O eixozinho, tá vendo? Muito simples, pessoal. A gente vai precisar só disso daqui, ó, óleo Singer de máquina de costura, tá? A gente pega esse óleozinho aqui, uma gotinha só, pessoal. Pronto. Jogou uma gotinha, já era. Se tava fazendo barulho, parou, tá? Esse daqui é o cooler de notebook, tá certo? Esse aqui é diferente. Se a gente for tirar a etiqueta aqui em cima, a gente não tem acesso ao eixo dele, tá vendo? Então o que a gente faz aqui? A gente retira o cooler por baixo, ó. Tá vendo? Lembrando, não pode jogar óleo nessa área aqui, tá, pessoal? Vai queimar o dispositivo, é só no eixo. É uma gotinha no eixo. Jogou uma gotinha no eixo, volta pro lugar. Já era. Acabou o barulho. E o mesmo pro cooler da fonte, tá, pessoal? Ela já está desmontada já, tá? É só retirar os 4 parafusos que tem na parte superior, tá? São 4 parafusinhos. A gente retira os 4, tira essa tampa. Aqui na frente tem mais 4 parafusinhos, tá? Eu já tirei 2 para dar uma acelerada. Vou tirar os outros 2. Ó, colherzinho fora, tá certo? A gente tira essa etiqueta aqui em cima aqui, ó. A gente vai tirar essa etiqueta. Aqui tem uma proteção de plástico, a gente tira ela também com uma chavinha de fenda fininha, ó. Ó. Ó, é meio difícil, mas não tem mistério não. É esse aqui mesmo, ó. Aí, ó, saiu. É uma tampinha que tem de plástico. Saiu, mesma coisa, uma gotinha de óleo. Óleo Singer, tá, pessoal? Não pode ser outro óleo, é óleo Singer, óleo de máquina de costura, ó. Acabou, não tem mais barulho, é uma gotinha. Volta com a tampinha de plástico. Volta com essa etiqueta se quiser. E é só montar, tá certo? Vou aproveitar aqui da oportunidade e vou mostrar um outro pulo do gato também. Aqui, pessoal, como a fonte está aberta, vem com um pincelzinho, tá certo? Dá uma limpada aqui, ó, nele, limpa aqui legal. Dá aquela moral, tá, gente? Aproveita da mão de obra. Aqui, se você quiser testar para ver se está funcionando, se parou o barulho ou não, no caso da fonte de computador, o que a gente faz? A gente pega aqui na parte dos conectores, tá? A gente vai identificar esse aqui, ó, o verde e o preto. Tá vendo aqui o verde e o preto? A gente vai jumpear ele, ó. Uma ponta no verde, outra ponta no preto. Tá certo? Verde e preto. É isso aí. Tá vendo, pessoal? Não tem mistério. Tá? Jumpeou. A gente pode vir com cabo de energia. Liga aqui o cabo de energia. E liga na tomada, ó. Viu só? Isso aqui é pra gente fazer um teste na fonte. Quando a fonte está fora do computador, se a gente não tem a certeza se ela está funcionando ou não, a gente faz isso aí. A gente jampeia ela para evitar aquela trabalheira de ter que montar no computador e ligar e etc. Entendeu? Então isso aqui, a gente fez o teste, tá vendo? Não faz barulho. Top, né, pessoal? Bom,
Então é isso aí, é um procedimento bem simples, tá? É basicamente para fazer isso daí uma chavinha de Phillips ou fenda para desmontar o dispositivo, dependendo de qual for. Tá vendo? Esse daqui, como é o notebook, é um pouquinho mais complexo, tá? Aqui não tem mistério oculto do processador. É só rodar essas travas aqui, ó, e puxar para cima, tá? Roda e puxa para cima, roda e puxa para cima. A gente tira da placa-mãe e um óleozinho na parte do eixo. Não pode colocar em componente eletrônico, tá? É só no eixo da ventoinha. Beleza, pessoal? Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Tchau, obrigado.